Campo Verde em ação. Graças ao constante programa de manutenção e renovação de logradouros públicos implementado pela Prefeitura Municipal, Campo Verde conta agora com uma belíssima área de lazer, bem no centro da cidade. Praça Oi é um ponto de encontro das famílias. Reforma da Praça 4 de Julho, um importante investimento na qualidade de vida de nossa população. Prefeitura de Campo Verde, uma cidade para todos.